Professor, a LGBTfobia é uma realidade que limita os direitos e a liberdade. Na sua perspectiva, qual seria o caminho para construir uma escola sem a LGBTfobia e que proporcione a segurança, o acolhimento, a aprendizagem e o respeito, principalmente? Acho que a gente só vai ter, de fato, uma escola que respeite, né, os LGBTs e todas as outras identidades quando se tiver uma construção, uma ponte de diálogo com todos, né? Que a gente tem uma reformulação, especialmente do currículo da escola, né? Porque muitas das vezes a escola diz que não é contra, né? Que não discrimina, né? Mas veladamente isso ocorre, né? Que é o que a gente chama do currículo oculto, né? Que quando você também não evidencia, né? Não faz atividades, né? Conjuntas, não promove outras ações que devem ir além da sala de aula, né? Devem ir além dos conteúdos de determinadas disciplinas, né? Você acaba invisibilizando, né? A gente só vai ter, de fato, um enfrentamento à LGBTfobia na escola quando a escola falar que os homossexuais estão na escola, né? Quando a escola visibilizar os homossexuais, né? Quando os sujeitos deixarem de ser invisíveis, né? Quando a escola o tempo todo colocar os homossexuais na terceira pessoa ou que aqui nós acolhemos e tal, mas não se promove nem uma palestra, né? Não se promove nenhuma ação educativa dentro da escola, né? Não se tem a discussão, inclusive, do nome social, né? Que aí, aqui no estado, inclusive, tem também um decreto estadual que tem que se acolher e respeitar o nome social. A informação que a gente tem como política pública é que a partir de 2017, nos diários escolares, o ícone do nome social vai estar no diário, né? Então, isso é uma ação que vai mexer com a estrutura da escola, né? Porque a legislação ela é importante, né? Mas ela não necessariamente vai, de fato, obrigar que aquele professor acolha, né? Até porque é um decreto, é uma recomendação, né? Que se acolha aquele nome, né? Mas aí o diário não está posto, e agora você tem uma mudança, né? Fisicamente você vai ter isso no diário, né? Então a gente vai promover, de fato, uma discussão na escola sobre o nome social, né? E isto não é de agora, né, que se tem esse decreto. Já tem esse decreto, salvo não me engano, desde 2011. Então você vai ter agora uma mudança, né, de paradigma dentro da escola dessa questão do nome social. Agora, mais do que nunca, é preciso uma construção de diálogo, de respeito, né? Promover ações educativas. Acho que o diálogo com o movimento LGBT é importantíssimo, né? E aqui na Paraíba se tem essa ponte, né? Mas ainda assim há violações de direitos na escola, né? A invisibilidade dos jovens homossexuais, das famílias homoafetivas é posta, né? Embora que quando você chegue hoje numa escola é visível que boa parte dos estudantes, boa parte é um vício de linguagem, né? Mas você vai ter alunos, né, assumidamente homossexuais, né, tanto gays quanto lésbicas, né? E na minha época eu não via isso, né, tão comum como a gente tem hoje, tanto na escola quanto também na universidade. Então você tem, inclusive, um empoderamento dessa juventude, né, homossexual que está dentro das escolas, né? Então, mais do que nunca, a gente tem que discutir, né? E promover o diálogo com esses indivíduos.